Muito bom, Yoyozinha! Mi, pega aí, Mi. Aí, Yuki. Ai, ai, minha mão. Muito bonzinho, Yuyu, Yuyuzinha. Que joinha essa aqui? E o que? Isso foi muito bom. Mickey. Deixa eu pegar essa. Yuki! Vixe! Vixe! Cheguei! Muito bom, Yuyu! Yuyu! Mimi! Ups! Ei, Miki, pega aí, Mimi. Pega, Miki. Ei, cuidado, Miki. Miki, deixa eu...